Salve rapaziada, tudo beleza com vocês? O vídeo de hoje vai ser uma trollagem com o João Marcos, meu primo, muito louco. Ontem a avó tava procurando pela faca, a faca daqui sumiu. E hoje de manhã eu já desconfiado, né, que ele gosta de fazer pipa. Aí eu andando aqui pelo quintal aqui e vi só um negócio iluminando de longe, era a faca toda quebrada, eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui onde ela tá, toda quebrada aqui, ó. De manhã isso aqui tava brilhando, bem assim, ó. A faca toda quebrada aí. E o que é que isso quer dizer? A trollagem vai ser justamente isso. Que ele tem medo da avó brigar com ele, bater nele. Aí! Eu vou chamar ele aqui agora. Chamar! Vem aqui, Lou! Marco! Vem cá! Vem cá, Jomar. Vem aqui. Diabo, que esse doido come manga, meu Deus do céu. Isso aqui é louco, meu Deus. Esquece aqui, Jomar. Isso aí não foi eu, não. Sim, eu tô perguntando o que é isso aqui. Uma faca. Quem é que tava fazendo pipa ontem? Era ele. E a faca sumiu justamente ontem, né? Eu sei lá. Ela reparar que toda quebrada. Por isso que eu tô sabendo disso. Tu tá sabendo? De quê? Quebrar essa faca. Quebraram. Eu vou dizer pra avó. Eu vi tu quebrando esse vidro aqui, lá da janela. Vai. Vou falar pra ela que vai chegar. Eu morro. Vou falar. Vou. Eu vou falar pra ela, mano. Não adianta chorar, não. Quebrou a faca, nem foi eu. Mas eu vou falar. Vai ver, ela vai te dar uma pisa. Não adianta chorar, não, Jomar. Quebrar não foi eu. Oxi. Olha, eu vou até... Vou até pegar e guardar ali. Vai ver. Não. Tu vai levar uma pisa. Olha. Então, ó. Então pega uma água lá pra mim e bota minha comida, então. Que eu não falo, não. Bota minha comida, lava minha roupa lá. Pois tá bom, vou chamar a carrocinha pra te levar. E a avó vai te dar uma pisa quando tu chegar. Vai. Olha, só se tu entrar no chiqueiro do Guiné lá. Entra lá. Vai lá. Só se tu beijar o cachorro, então. Só se tu entrar no tanque ali da Dilson, hein? Bora lá, dos peixes. Bora lá, bora. Aí eu não falo pra ela, não. Vai se despedir? De quê? Do negócio? De quê? Mas esse aqui tá doido. Ela vê isso aqui. Aí lá, entra aqui. Aí tu mergulha lá dentro com os loucos. Vai. Não vou mergulhar, não. É não, louco. Pois tá bom, pois é isso aí, galera. Próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês a pisa que ela vai dar nele aqui, ó. Um beijo, um abraço e fui. Curte e compartilha o vídeo aí.